Isso, ri mesmo, porque daqui a pouco você tá chorando. Maricéia, tem dificuldade de sentir alegrias. Maricéia, fantástico o seu comentário. Vocês já viram desenho Divertidamente? Vocês já leram, vocês já viram esse desenho? Tem uma coisa lá muito legal, vamos falar sobre isso aqui. É, como acostumar a sentir, como acostumar a sentir alegria, como acostumar, desacostumar com a pobreza. Eu, durante muito tempo, eu tive dificuldade de sentir alegria também, porque eu fui ficando rabugento e para baixo. Eu fui ficando ranzinza, fui ficando chato, porque aconteceram um monte de coisas ruins na minha vida que eu, no meu ponto de vista ignorante, não entendia como funcionava. Eu não sabia as leis do universo, eu não sabia as regras do jogo. Então eu achava que estava acontecendo um monte de coisa ruim comigo, que o universo estava lutando contra mim, aquela coisa toda, ou que Deus estava me punindo, e etc. E na verdade não tinha nada disso. Era só o meu ponto de vista. Mas vão acontecendo várias coisas na nossa vida, desde a infância, que a gente vai como um músculo. É como a felicidade, a riqueza, a abundância, etc., é como um músculo. Você precisa malhar, você precisa trabalhar ele e fortalecer esse músculo para que ele melhore. Então, alegria, por exemplo, eu tenho dificuldade de ter alegria. Se force, comece a curtir pequenas coisinhas, porque você dificilmente deve comemorar as coisas. Então, você dificilmente deve ficar alegre. Se permita ficar alegre. Deve ter alguma crença no seu subconsciente que fala, se eu ficar alegre, vai vir alguma coisa e vai me fazer ficar triste. Então, nem vou ficar alegre. Tem até uma frase antiga que as pessoas falavam, isso, ri mesmo, porque daqui a pouco você está chorando. E isso faz parte do universo, isso realmente. Quando você não tem consciência, quando você começa a rir, você vai chorar. Por quê? Se você tem um desequilíbrio muito forte com pequenas coisas, você já fica alegre, já fica empolgado com pequenas coisas, não quer dizer que você não é grato, tá? Mas extremamente empolgado, quer dizer que pequenas coisinhas também vão te fazer ficar triste, entendeu? Porque você não entende como funciona o processo. Você é criador da sua realidade, tudo que acontece veio de você. O que que acontece? Assim como a riqueza, que a gente vai... Tudo que a gente ensina na internet, nos vídeos, 7 passos para a riqueza, 7 passos, 7 coisas que pobre faz, não sei o quê. É para que você compreenda e entenda o que você precisa parar de fazer. Para que você comece a fazer o que precisa ser feito, a atrair riqueza, ver riqueza, ter aqueles atitudes, comprar uma taça melhor, comprar uma roupa melhor, arrumar a tua casa, para que você se acostume. Pronto, me acostumei, agora isso é normal, agora eu quero o próximo nível. Me acostumei, agora eu quero o próximo nível. Tá entendendo? Ser feliz está dentro de você. Não são as coisas de fora. As coisas de fora te trazem alegria. Ser feliz é uma decisão. Vejam minha música, que está no YouTube, que chama Decida Ser Feliz. Que a vida seja feita de amor e tudo seja feito com fé, que nada o desanime de ser aquilo que no fundo já é. Você tem o poder de escolher aquilo que você viverá, e cada decisão levará ao resultado que desejar. Ser feliz é uma escolha, é viver pra encontrar tudo aquilo que te move e o que quer. E
estão no coração. Porque a vida é um sonho, e sonhos são pra amar até se porque é só decidir. Começa a olhar a vida de uma forma deliciosa, de uma forma espetacular, de uma forma incrível, de estar fazendo parte de um grupo maravilhoso como esse, de ter oportunidade de ter 1.500 pessoas para discutir sobre o livro depois, de ter pontos de vistas, de poder se expressar e ninguém vir e arrancar suas coisas, de não ser preso. Antigamente não podia nem se expressar e falar nada, não podia ter opção sexual, não podia ser negro, não podia ser nada, sabe? Qualquer coisa que você falava, tudo estava errado. Hoje vocês podem fazer o que vocês quiserem, ser quem quiserem. Para de focar no lado negativo e foque no que você deseja na sua vida. Começa a focar nas coisas boas. Entenda que tudo é dual, tudo tem seu polo. Tudo tem positivo e negativo. Aí você fala, ah, mas aconteceu tal coisa. Tudo tem positivo. Então, se acontecer uma coisa que você, através do seu ponto de vista, está percebendo que não é bom, quer dizer que na mesma situação tem um polo positivo. Você define se você quer ver o copo meio cheio ou meio vazio. Entendeu? Quando você define e decide que vai ser feliz, você começa a ver felicidade em tudo e começa a trabalhar o seu músculo da felicidade e o divertidamente ele tem a ilha. É a ilha da bobeira, ilha da sacanagem, ilha do não sei o quê. Então vamos colocar como se fossem ilhas também. Vamos ter a ilha da felicidade e começa a ver alegria em tudo, a ter felicidade em tudo. Começa a ficar feliz. Seja feliz agora por causa dessa live. Seja feliz porque eu estou te respondendo. Seja feliz porque você tem celular para poder ver, ou computador. Seja feliz porque você tem internet. Tem gente que não tem água. Então seja feliz. Sinta felicidade, sabe? Agradeça, tenha foco. Como é que sente felicidade? Foca naquilo que está te agradando. E seja grata, tenha gratidão. Quanto mais gratidão você tem, mais você vai expandindo a sua ilha da felicidade. E tem a ilha do dinheiro, a ilha da bobeira. A bobeira é aquelas pessoas que ficaram rabugentas e não querem mais brincar, porque toda vez que brincava, alguém chamava atenção, ou alguém te chamou de bobo, ou alguém te chamou de palhaço, ou alguém falou que você não era inteligente só porque você brincava, ou que não era competente porque você brincava. Aconteceu isso comigo. Numa empresa, eu trabalhava, eu sempre fui muito brincalhão, muito sacano, falo palavrão e tal. E aí eu trabalhava numa empresa onde eu era o cara que mais vendia, mais produzia. Tudo que eu trabalho na minha vida, eu sempre faço o meu melhor. Não é melhor do que ninguém, nem pior. Eu faço o meu melhor. E eu era o cara que mais vendia nessa empresa e que mais atendia, trabalhava com informática lá e tal. E um dia, um cara que
tinha algum problema comigo, por algum motivo, simplesmente, na frente de todo mundo, falou que eu era o bobo da corte. Falou que eu não era profissional. Porque eu brincava com as pessoas, deixava as pessoas felizes. Eu gostava de deixar as pessoas felizes. E aí, o que aconteceu? Eu fiquei putinho com aquilo que ele falou. Ao invés de simplesmente é a opinião dele, o ponto de vista, mas eu fiquei chateado. E falei, ah é? Então eu vou parar de brincar. E parei mesmo. E virei um chato. Virei um arrogante. Virei um esquisito que só reclamava da vida. Virei rabugento. Sabe aqueles velho rabugento? Que fica, reclama de tudo. E aí eu comecei a ficar chato, comecei a ficar paranoico, com ciúme, com um monte de coisa chata. E aí depois que eu comecei a estudar, comecei a expandir minha mente, começou a ter todo aquele processo, que eu quase morri, tá no livro, tá nos vídeos, todo mundo já viu, quem não viu ainda, veja, para entender toda a minha história ali, para não contar de novo, né? Eu comecei a perceber que eu tava rabugento. Eu comecei a perceber que a minha vida estava ruim porque eu fiz isso. E não porque a vida era difícil. A vida inteira é difícil, gente. Sabe, conseguir as coisas, vamos colocar como difícil tudo que a gente não sabe. Porque depois que você descobre é muito fácil, não é? Quem aqui dirige? E no início era super difícil. Hoje você nem olha, você ainda bate um papo, conversa no celular e ainda fala no telefone, olha para o lado e vai dirigindo, solta a mão, e, sabe? Tudo é difícil e tudo fica fácil. Mas tudo é difícil quando a gente não entende. Não é que é difícil, é só você que não entende. Então, se você não entende, o que você precisa fazer? Entender. Por isso eu escrevi esse livro, para ajudar as pessoas a entenderem o que eu entendi. Eu não tenho nada de especial ou diferente de vocês. Eu só entendi algumas coisas, como funciona. Por quê? Porque eu fui estudar sobre todas as áreas da vida. Eu fui estudar sobre a vida. Por isso o livro se chama Segredos da Vida, As Regras do Jogo.